Fala aí, galera. Minha cunhada tá assistindo Atividade Paranormal 4 sozinha. Entrei aqui pela janela do quarto dela, dei a volta pra poder pegar ela no flagra, vou dar um susto nela. Olha só. Olha, olha devagarzinho. Eu sinto aquele ventinho entre as minhas pernas. Você tá bem? Se liga, compadre. É agora, ó. Ei, mãe!